caso clínico de ronco, DTM e bruxismo. Paciente do sexo masculino, 38 anos de idade. Começamos o tratamento em agosto do ano passado. Primeiro, eu entrego somente o aparelho e depois a gente entra com a sequência de exercícios. E é um paciente bem regrado, inclusive ele usa um relógio à noite que monitora o sono dele. E no começo ele relatava que era em torno de 2h30 do sono que ele roncava, segundo o aplicativo do relógio. E desde do primeiro retorno, em setembro, ele relatou, e hoje ele passou comigo, e diz que desde o primeiro dia que ele usou o aparelho, ele não teve mais dores de cabeça, dores nas articulações, o estalido cessou e não voltou. Hoje eu perguntei de novo, e o passou de 2h30 do sono dele para apenas 20 minutos, e isso, obviamente, segundo o aplicativo que ele usa no relógio. A gente não fez a polissonografia tradicional por conta dele estar já relatando melhoras, e quando der em torno de 6 meses, provavelmente o mês que vem, eu vou fazer uma polissonografia do Biologix, pra gente entender melhor como é que ele tá durante o sono, com todos os dados que ela traz pra nós. Mas é um paciente, assim, que mudou completamente o rosto dele, a qualidade de vida e o quanto ele fala. Ele tá falando pra todo mundo do tratamento, está se sentindo bem e não tem uma satisfação maior. Toda vez que eu falo de algum caso clínico, eu falo do que nós, como profissionais, conseguimos tirar o nosso paciente desse quadro clínico para esse que eu vi. E como que um tratamento para o ronco, para o bruxismo e para a DTM conseguiu esse resultado, até agora, apenas 5 meses de tratamento, de alinhamento, de remodelamento, e eu coloquei aqui só a arcada superior, ao mesmo tempo. Porque as mesmas disfunções que causam as más oclusões, elas também podem levar esse mesmo paciente que tem má oclusão a um quadro de DTM, de bruxismo, de apertamento, de ronco e apneia. Então, qualquer paciente que apresenta no nosso consultório com algum desses sinais, desses problemas, o dentista tem que estar preparado com o seu olhar clínico, com a sua avaliação miofuncional, ou seja, para as disfunções respiratórias e musculares, para você resolver a raiz dos problemas do seu paciente.